Olá, meus queridos irmãos e irmãs, sejam todos bem-vindos, bem-vinda a mais uma aula deste dia. Doutrina Cristã. Estamos na 28ª aula, já na segunda parte da doutrina cristã, que é a moral cristã. E nesta aula vamos ver os sexto e nono mandamentos da lei de Deus que estão correlacionados. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Então sejam todos bem-vindos e bem-vindas à aula, né, de doutrina cristã. Como disse, vamos ver os dois mandamentos correlacionados. Talvez a gente nem tivesse noção que o sexto mandamento e o nono mandamento estão correlacionados, né? O sexto mandamento, não cometer atos impuros, ou seja, não pecar contra a castidade. E o nono mandamento, não desejar a mulher de outrem, do próximo, portanto, mulher e também, no caso da mulher, o homem, não é? E por isso que fala sobre a pureza nos dois casos, nos dois mandamentos, a modesta, portanto. Vamos ver, não é? Não desejar a mulher do próximo, a pureza ou a modesta cristã dentro deste. E o que é proibido dentro destes mandamentos? A gravidade do pecado e os meios para evitá-los. Certo? Vamos lá. O sexto mandamento nos proíbe toda impureza. Atenção. Toda a impureza, a saber, as ações, palavras, olhares, livros, imagens, espetáculos imorais. São todas as impurezas, todas as imoralidades. Não apenas o trato com a sexualidade, o sexo, portanto, e a genitalidade. Não é apenas, mas tudo, né? A concupiscência dos olhos, a concupiscência dos ouvidos, não é? Do olfato, do paladar e do tato. Tatiu todo o corpo, tá certo? Também a nudez do corpo, né? E aí a gente entra na porneia, que é a pornografia, a sensualidade. Veja, isso em todas as dimensões, né? No mundo acadêmico, no mundo das artes, no mundo da cultura, no mundo da literatura, como nós vimos aqui. A cinematologia também, não é? Como a gente fala, o teatro no mundo das artes em geral. O sexto mandamento nos ordena ser santos no corpo, né? A teologia do corpo, tão hoje atual, né? Que depois do Papa, as catequeses do Papa João Paulo II, São João Paulo II, dentro da moral cristã, né, muitos teólogos vêm refletindo a partir daí a teologia do corpo. O máximo respeito à própria pessoa e à de outras, como obras de Deus e templo onde Deus habita com a sua presença e graça. É aquela grande exortação e, ao mesmo tempo, o chamado, não é? De Paulo, não sabeis que vós sois templo do Espírito Santo? O nono mandamento nos proíbe os pensamentos e desejos maus. Veja como eles estão, não é, simbioticamente, não é, correlacionados. O nono mandamento nos ordena a perfeita pureza da alma e o máximo respeito do íntimo do coração no santuário da família, né?
Falar em Santuário da Família, amanhã nós faremos nacionalmente, não é, a abertura da Semana Nacional da Família. Vamos para a pureza ou modéstia cristã? Hoje, uma palavra que é atual, mas facilmente muito esquecida por nós cristãos católicos, né? Que é a modéstia. Nós entramos muito no ritmo, no busão, né, do mundo, né, da sociedade, e entramos neste mundo aí da sensualidade. Até no mundo da moda, da estética, não é, da etiqueta, que também jovens bons, jovens que estão engajados nas nossas comunidades, nos movimentos, não é? Mas estão aí no TikTok da vida, não é? Se deixando levar pelo TikTok da vida e perdendo de vista a modéstia cristã. Entre as virtudes que o cristão deve praticar está a pureza ou modéstia cristã, chamada também de virtude angélica. Atenção! Talvez nós não soubéssemos que a modéstia cristã é chamada também de virtude angélica. Recomenda respeitar a nosso corpo como templo consagrado a Deus. A interdita o que poderia ofuscar a pureza e aviltar a dignidade humana, a própria dignidade humana, e a partir, não é, dessa custódia, veja, desse cuidado, desse zelo, dessa proteção, também eu tenho um olhar para a dignidade do outro. Jesus Cristo, com as palavras e os fatos, exaltou essa linda virtude. No discurso da montanha, disse: "Bem-aventurado os limpos de coração, os puros de coração, porque eles verão a Deus." Mateus capítulo 5, versículo 8. Escolheu para mãe sua a uma sempre virgem, a Imaculada, a qual, ao morrer, veja, sempre virgem, mostrou predileção por São João, não é, Batista, e também por o João Evangelista, que foi, se tornou o apóstolo da Virgem, que recebeu o título de amor, não é? Ao qual, ao morrer, confiou sua santa mãe a João, não é, o discípulo do amor. Suportou dos fariseus toda espécie de acusações, porém nunca a da impureza. Impureza. O apóstolo Paulo vai dizer que Jesus fez todos os atos humanos, menos os atos do pecado, né? Que a gente chama de experiência humana, menos a do pecado, a da impureza. O que é proibido, portanto, dentro destes mandamentos? O sexto, não pecar contra a castidade, não é? E o nono, não cobiçar a mulher, o homem do próximo. O sexto mandamento proíbe os pecados de luxúria, isto é, toda ação exterior contra a pureza. O que é a luxúria? É toda ação externa contra a pureza, contra a castidade, contra vamos dizer, não é, a dignidade da pessoa criada por Deus e diante de Deus, que é toda a construção da pessoa, a mente, o corpo e a alma. Está em estado perfeito de equilíbrio, portanto, de santidade diante de Deus, para a glória de Deus, para a glória de Deus. Os atos impuros são atos desordenados que subvertem
a ordem posta por Deus na propagação da vida humana e repugnam ao fim santo e nobilíssimo, né, prefixado pelo próprio Deus ao homem. Veja, é uma desordem, portanto, é uma agressão, é uma violência à ordem natural que recebe o sobrenatural dentro dele, não é? O natural que recebe o sobrenatural, que é Deus, a Santíssima Trindade, toda a ação divina da graça, portanto. São destarte proibidas todas as ações imorais, porque más em si, e ainda que sejam ocultas, não pode ficar impunes diante de Deus que, presente em toda parte, tudo vê e julga. São proibidas quaisquer conversações, veja, inverecundas, quer se pronuncie, quer sejam ouvidas deliberadamente, porque serve de escândalo e incitamento aos maus costumes. São proibidos os olhares impudicos, porque pelos olhos entra o pecado e é o caminho direto para se perverter o coração. São proibidos os livros, os jornais, as revistas, os espetáculos e as ilustrações desonestas, porque aliciam e atraem para o abismo do mal. São proibidos os livros, né? As séries, veja, as novelas, os filmes, enfim. O nono mandamento vai além e, buscando o mal na raiz, proíbe até o desejo do mal. O nono mandamento: não desejar a mulher do próximo, o homem do próximo, né? Vamos ver aqui a gravidade destes pecados. Os pecados contra o sexto e o nono mandamentos, quer por pensamentos, atenção, quer por pensamentos, quer por obras, são todos graves. Ou seja, são todos mortais. Quando plena advertência de mente e complacência plenamente deliberada da vontade, né? Eu conheço, eu sou consciente, vontade eu quero, veja, ação, liberdade, eu faço. Eu faço. Então, aqui está a gravidade, não é? A gradualidade dessa gravidade. Vamos avante. Antes podem agravar-se cada vez mais, ficar disformes e mudar de espécie e malícia, consoante as pessoas, os lugares, os modos como são cometidos. Vejam, né? As formas que são cometidas estes pecados, né? E quanto mais, veja, o mau hábito, não é? Mas eu vou me afundando também no vício. O que é vício? Não é? É o mau hábito. O que é o mau hábito? Veja, é a repetição da desordem, é a repetição do desequilíbrio, é a repetição de coisas más, de coisas ruins. Eu me torno viciado. A virtude é o contrário, é o hábito, mas das coisas boas. Entendeu? Das coisas equilibradas, das coisas sanas, das coisas sagradas. Graves castigos infligiu Deus aos povos dissolutos, como o dilúvio universal, não é? O dilúvio e a destruição de Sodoma e Gomorra. Graves males ferem os transgressores desses mandamentos, quer no corpo, quer no espírito, como a experiência e
A experiência demonstra. É interessante que muitas vezes a gente não segue, não é, a cronologia desses castigos. Veja, primeiro foram duas cidades que ao seu tempo eram metrópoles, Sodoma e Gomorra, né? Elas foram castigadas através e subjugadas pelo fogo e pelo enxofre por causa da perversidade contra esses dois mandamentos. Não pecar contra a pureza, não é? Contra a castidade e não cobiçar a mulher dos próximos, ou seja, os pecados do adultério, né? Atenção aí, que a gente pode relacionar, né? E não pecar contra a castidade vem toda a pornografia, toda a sensualidade, toda o pecado contra a modéstia. Foi aí. Veja, isso duas cidades foram. Mas a humanidade não teve jeito, não teve jeito. Ainda e ficou, continuou a pecar contra, não é, esses dois mandamentos, que leva também ao pecado contra os outros mandamentos, né? Quem peca contra um mandamento não peca apenas contra um mandamento. Por exemplo, se eu peco contra a castidade, eu estou pecando contra os três primeiros mandamentos, né? Amar a Deus sobre todas as coisas e assim sucessivamente. E outros também. Veja. E toda a humanidade foi, então, não é? É destruída, lavada pelo dilúvio. Deus olhou dos altos céus e não viu sequer um justo. Um justo. E por isso que se arrependeu de ter criado o homem mergulhado. É também um dos pecados que clamam aos céus. São os pecados contra a castidade, né? Contra a pureza. Veja, e contra ao nono mandamento. E a gente muitas vezes, por ver o mundo como está, não é? O mundo. Existem indústrias, e mais de indústria da pornografia, não é? Até tráfico de pessoas humanas, sobretudo as adolescentes, as jovens que são traficadas, né? Sequestradas, vejam, e para países para fazer filmes pornográficos, né? Para ir para certas boates, vejam, de striptease e tantas outras. Existe uma coisa, né, no mercado negro terrível, subhumano, que a gente não faz noção, não tem ideia como isso, né? As meninas são estupradas, as meninas são iniciadas nas drogas, que fazem isso tudo dopada, cheia de drogas, não é? Vende o seu corpo, veja, tem que fazer esses filmes pornográficos que se encontra. Então, é um dado terrível, né? Porque hoje nós temos 8 bilhões de pessoas, né, no mundo, e 4 bilhões são viciadas na pornografia. Veja, 50% a 50%. Superou as drogas, superou todo tipo de vício, não é? No mundo subhumano aí, que atinge os nossos lares, que atinge as crianças que ficam o tempo todo no smartphone, nos seus celulares, veja. E é interessante que os pais, eles protegem tanto da rua, não é? Das festas, dessas coisas, e deixa assim, veja, liberalmente, o tempo todo, as suas crianças com os celulares em casa, no quarto. Pronto. Estão acessando. Não precisa mais sair. Não precisa mais sair. Não se aprende isso na escola. Não se aprende isso, veja,
com o vizinho que tem a família desestruturada, porque é perverso, porque tem a boca podre, não sei o quê, como a gente escuta muito, mas está em casa, eles estão acessando isso, né? Guardados, protegidos, estão no quarto, e se os pais entram sem avisar, ou. Né? O teto cai porque está agredindo a minha privacidade, está entrando na minha privacidade, aquelas coisas todas. Eles criam regras para se proteger. Cuidado! Cuidado! Né? Está dentro da casa. Está dentro da casa. Vamos avante? Então, meios para evitá-los. Os meios principais sugeridos pela fé ou pela razão. Para superarmos os assaltos da paixão impura e dela sairmos vitoriosos, são positivos ou negativos? Vamos ver os positivos. A oração, primeiro meio autêntico, a mortificação dos sentidos, a frequência dos sacramentos, sobretudo a confissão e a Eucaristia. A devoção à Santíssima Virgem, pelo Santo Terço, o pensamento da presença de Deus, não é? O tempo todo que eu estou na presença de Deus, Deus está olhando para mim, está me acompanhando, né? Eu desejo Deus, estou na presença de Deus e dos novíssimos, não é? Que é eternidade, que é céu, que é purgatório, que é inferno. Pensar sobre esses temas na nossa vida de forma positiva vai nos ajudar. De forma negativa, né? São a fuga do ócio, dos companheiros, livros maus e das ocasiões perigosas. Ocasiões perigosas. Aqui estão os dois conselhos que os padres do deserto, chamados terapeutas do deserto, eles davam, não é? Quais são? Fugir, evitar as ocasiões de pecado, não é? Lugares, objetos, coisas e pessoas. E quando não puderem, não é? Caiu numa armadilha, está numa arapuca, como a gente diz aqui, fugir. Fugir dessas ocasiões. Às vezes ser forte. Né? E ser corajoso é fugir, é correr. É correr. Tá certo? Não ficar. Ninguém é forte demais, ninguém é bom. Se não cai, se não peca, veja se não, de fato, fere o coração de Deus. Tá bem? Esta foi a nossa 28ª aula de doutrina cristã. Bem, quando voltarmos, vamos voltar com mais dois mandamentos que estão correlacionados, que é o sétimo mandamento, não furtar, não roubar, não é? E o décimo mandamento, não cobiçar as coisas alheias, não é? Também são mandamentos que estão correlacionados. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Tchau, tchau. Até a próxima aula, se Deus quiser. Se eu tiver tempo ainda, faço a terceira aula do dia de hoje. Tchau, tchau.